Vocês irem buscar da criação. Vocês estão usando agora limpeza do ninho. Vou fazer essa proteção aqui só para estressar muito os pais. Ó. Por isso é importante a limpeza do ninho de calopsita todo dia. Isso é normal, tá, gente? Aliás, quem não faz suas necessidades. Bem normal mesmo. Importante manter limpo. Eu limpo todos os dias. Todos os dias eu acordo de manhã cedo. Não é moleza ter os seus pássaros. Não é fácil. E faço a remoção de toda essa sujeira. Muita sujeira. Então tem que ser removido todo dia. Todo dia para não dar doença nos seus filhotes. Não tem jeito. Ah, posso limpar o ninho de dois em dois dias? De três em três dias? Não. O certo é o ninho. É o local onde eles vivem sendo limpo todos os dias. Todos os dias. Sem exceção. Só assim que se mantém a higiene. Aqui, ainda mais aqui que a gente cria na forma natural, a gente usa sementes, a gente usa vinagre com maçã na água,
vinagre de maçã na água, o importante é a gente estar cuidando dele todos os dias. Todos os dias mesmo. Então, ficam as crostas aqui, ó. A gente limpa todas as crostas. Pode estressar os pais um pouco no início? Pode estressar os pais um pouco no início. Mas depois eles acostumam. E depois vocês vão ter ninhadas completas. Eu não perco filhotes aqui, não perco. Não perco filhotes. Ele é bom? Não. Ele, eu só mantenho o básico. Só o básico. Estamos terminando a limpeza aqui do ninho. Eu tenho um ninho do periquito também que eu vou mostrar para vocês. Eu tenho que dar uns pausas, que eu tenho que ir sozinho, faço a filmagem. Aí, isso aqui é aquela serragem que eles usam em hamster. Criar rato e tal, tem criação de coelho. Então nós usamos isso aqui, ó, que vai manter os filhotes protegidos até amanhã. Amanhã a mesma coisa. Eu pego e troco. De novo. Ah, Gerson, mas o custo é muito caro. É caríssimo. Não. Você tem que ir pesquisando. E aí você vai tendo, obtendo o que é melhor para o seu filhote. Mas olha só, ó. Sequinho, bonitinho, para que eles possam voltar. Agora nós vamos fazer a volta deles. Olha só. Olha só como que eles estão. Olha o pai aqui, ó, já querendo alimentar eles, ó. Aqui tá, esse aqui me acompanha todo dia, ó. Esse aí é o Napinho. Ele me ajuda. Eu vou soltando todos os meus pássaros aqui do criador. Estou todo dia. Volto pro lugar sequinho. Ó. Não tem escura, não tem gastação de dinheiro à toa, pura e simplesmente o trato e a limpeza com os filhotes. Ó, aí o ninho, tudo limpo, os filhotes já estão, ó, começando, esse aqui já está começando a ficar emplumadinho, esse aqui também, esses dois aqui, os canhãozinhos estão saindo. Essa fase dói muito, muito, muito mesmo. É uma fase para quem tem cuidado começar a amansar seus filhotes. Só que também tem um risco de você errar na papinha, a papinha não for para o estômago, for para outro lugar, eles acabam morrendo. Mas a melhor coisa é deixar os pais cuidarem. Os pais. Nada melhor que os pais. Aqui eu já vou tirar aqui, ó. O pai tá ali já esperando. Eu fecho o ninho e pronto. Tapa comprida. Agora nós vamos fazer a limpeza do ninho de periquito australiano, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Isso é normal. Fica bravo aí com o seu periquito aí quebrando isso aqui, não. Isso aqui é a mãe dele, que é a mãe deles, que é a Judite. Ó, olha só. Olha o porte dos filhotes, gente. Esse aqui é o mais velho. É o mais velho. Ele vai ficar branco com amarelo. Esse aqui vai ficar natural. Cor ancestral, do jeito que eles... É a cor deles na natureza. Ó, ali, ó. Todo mundo dormindo. Aquele, como você for o segundo a sair,
Esse aqui, bravo, foi o terceiro a sair, filhote. Olha só, olha a postura, olha como é que são bonitos. Tudo tratado, uniformemente. Esse aqui foi o quarto filhote a sair. Esses três aí, ó, vão ficar na cor ancestral. É o verdinho, que o pessoal chama, verdinho. Aqui o outro aqui, ó, solto, ó. Solto de tudo. Vocês têm uma vida mansa, né? E esse aqui, ó. Vou pegar ele aqui, ó. Esse aqui. Eu acho que ele vai ficar um pouquinho amarelo. E vai ficar branquinho também. Possa ser que ele tenha algumas cores pretas. Esse foi o último. Tá aqui, ó. Então, já tiro eles aqui pra me limpar o ninho. Coloco eles aí. Agora vamos fazer a limpeza do ninho. Ó. Vocês vão ver ninhos em vídeos aí que são ninhos tristes de se ver. Mas, por isso tem que estar fazendo a limpeza todo dia. Ó o guerreirão aí, ó. Ó o guerreirão. Ih, meninão bonito, gente, olha. Tá acompanhando a gente aqui, ó. Ó. É irmão daqueles quatro filhotes. Né? Quebrei aqui. Ah, é? Ele adora ser filmado. Adora. Vocês estão vendo um pouco da criação, como que eu faço. Então vamos continuar a limpeza do ninho. Raspar, ó. Normalmente raspar. Pega a sujeira. Toda a sujeira foi retirada. Você não tem como limpar o ninho 300%, 1000%. Sempre fica com alguns resquícios, mas o importante é você limpar todo dia. Agora vamos colocar a serragem. O formato fica um pouco difícil por causa de eu estar só com a mão. Separa aqui. Fico preocupado com o tempo do vídeo, vai ficar um vídeo um pouco longo. Vocês já viram no meu canal, não gosto de fazer um vídeo longo não. Fazer um vídeo mais curtinho. Vou voltar eles, levar eles para os pais deles. E aí, gente? Vamos fazendo aqui. Esses filhotes aqui já estão todos compromissados. Todos os filhotes compromissados. Os calopsitas também. Só que os calopsitas eu devo ficar com duas fêmeas. Deixei aqui deles aqui, ó. E aqui nós vamos encerrar o vídeo com esse garotão aqui. Gente, deixe seu like. Inscreva-se no canal. Ele não é um canal lucrativo, não. Aliás, ele não lucra nada. Eu só mostro aqui o mínimo para que vocês possam ter sua criação, o máximo que vocês querem, com amor e carinho. Abraço a todos e um ótimo domingo. Obrigado.